Take 2, só bater. O primeiro contato que eu tive, na verdade, foi com Chico Lucas, logo no início, quando o projeto estava começando. E o Chico Lucas, por sua vez, me fez essa ponte com a professora Maria Sueli. Eu já conhecia a professora Maria Sueli de livros, do texto e do trabalho dela, né, com a Esperança Garcia, até mesmo com a questão das eleições em 2018, mas eu não tinha conversado com ela pessoalmente. E eu diria que foi o grande encontro, na verdade. Isso eu vou agradecer sempre ao Chico, porque não só foi uma empatia, não é, na conversa, no que nós imaginávamos para o documentário, ela aceitou elaborar a pesquisa, né, inclusive até atualizar uma carta da Esperança Garcia, porque desde o início nós tínhamos essa vontade de abrir com uma carta de 1770, 6 de setembro de 1770, mas no final do documentário, como nós poderíamos revitalizar essa carta aos dias de hoje? E graças à professora Maria, eu a chamo sempre de professora Maria Sueli, ela fez essa atualização. Além de assinar a pesquisa, ela assinou também esta releitura da carta aos dias de hoje. Mas o que passa é que algo muito importante aconteceu logo no passando uma moto, no início das tratativas, que funcionou como um farol para a gente. Ela disse, Douglas, algo assim, ela disse, nós estamos cansadas de documentários, de filmes em que trata a questão da mulher negra sempre calcada na violência. Não há alegria, não há empoderamento, não há esta força que nós estamos precisando. Nós precisamos de um documentário que ilumine também uma visão mais ampla da mulher e que não seja sempre com esse alicerce da violência. E, cara, isso para mim foi, não só para mim dirigindo o filme, mas para toda a produção. Serviu como um verdadeiro farol. E tudo mudou. Toda a concepção do roteiro, toda a concepção. Claro, nós já tínhamos imaginado da participação da Zezé Mota, não como atriz e cantora, que ela é extraordinária, uma artista extraordinária. Nós queríamos a Zezé Mota como mais uma das Esperanças Garcias, né? Alguém que pudesse iluminar o filme dentro de um contexto mais amplo, né? Por todo o território nacional. Vocês podem perceber, não existe mais nada, nenhum vestígio. Naquele tempo, né? Não existe, né? Não, tá ruim. Gente, essa moto me distrai, essa moto tá horrível. Não tem problema não. Agora é pra valer. Atriz é assim, a gente faz 300 vezes na hora, a gente só vê o bonito. O cara é meu vizinho, ele tá com a mão, cara. Mas foi ótimo. O nome Zezé Mota, ele traz assim uma segurança para a gente, né? Eu estou aqui com Zezé Mota, porque a gente já conhece a história da Zezé Mota como negra na televisão. E aí quando dizem a Zezé Mota, você fica sem palavra, né? E se imaginando. Eu sentada com Zezé Mota, né? Não porque atriz, não porque... Mas da próxima, como a gente diz, história, não é? Você vem lá
de uma caminhada de novela e a Yatina aqui de um quilombo. Então, assim, as esperanças se encontrando, né, com saberes diferentes, com caminhada diferente, mas que está aqui. E é isso que eu acho que nos enriquece, né? No... E essa expectativa, sentar assim, tá com Zezé Mota, não vai ser fácil, mas isso que eu digo, não por ser atriz, mas pelo que ela representa para nós. Esse filme foi feito em quatro momentos diferentes, né? São quatro proposições distintas, né? Para cada momento. Então, tivemos um primeiro momento que foi as personagens gerando imagens com celulares, né? Elas ali gravando seu dia a dia, seu cotidiano, de uma forma bem documental e livre, do jeito que elas queriam fazer. Num segundo momento, já com câmera, né, a câmera do filme, filmando ali as personagens de forma documental, cinema direto, sem nenhuma interferência de luz, também registrando um pouco desse cotidiano e algumas entrevistas que fizemos pelo interior. Foi cortou, cortou. fácil Vem cá. encontrar Não, o não precisa cortar, certificado não. lá. Solimar, Solimar, Foi. só um minutinho. Eu quero que a câmera esteja embaixo. Se você quiser que tenha um. Então é melhor falar da fogueira que eu estou de frente. E Não, quando eu giro, eu digo, aqui é chute que dá pode acesso. ser. Pronto. Aí tu Né? desce. A Tu gente tem que vai, descer. de, Tu tem que a descer gente aqui. vem descendo, Tino, ó. Você Ó, vem tá descendo. vendo? Ainda diz que é ela que dirige? Tá vendo? Eu tô com ciúme. Tá vendo? Desculpa. Tem dois Agô, aqui. agô, agô. Tá contigo. Né? Bom, ali na frente você vê, né? É uma roda que o centro, vou dar para perceber que tem cinza, ela é dedicada a uma saudação muito querida, que é a Xangô, a fogueira de Xangô. E cada pilar desse representa um dos guardiões de Xangô, são 12. Por que mexe tanto contigo quando se fala de Esperança Garcia, Olha, Solimar? eu escrevo e digo assim, eu me produzi enquanto sujeito a partir do estudo, né? E muito cedo eu enveredei para escrever a minha história. A minha história, se você pegar todos os meus textos, né? Falo de mim, das minhas múltiplas identidades, né? Então, falar de esperança, falar dos escravizados, falar da população negra é falar de mim, dos desafios, das alegrias, das dores. Então, assim, falar do sentimento de opressão dos negros do passado é falar de mim, da minha opressão presente, né? E provavelmente, e infelizmente, falar das muitas opressões futuras que virão para os vários sujeitos que permanecerão nesse tipo de sociedade nossa, dominados. E que, lamentavelmente, provavelmente, nós negros ainda iremos permanecer por muito tempo nesse espaço de subordinação, ainda que muito tenha se avançado. A gente geralmente finalizava já à noite a gravação e o Douglas já começava a preparar a ordem do dia. Um iria ficar para depois ser repassada para cada membro da equipe, né? Dar uma olhada, saber onde cada um iria ficar, qual horário que cada um deveria chegar, o horário da café da manhã, o horário do almoço, o horário das funções que cada um deveria fazer. É importante dentro do quadro do cinema porque faz com que cada um se situe no seu momento certo, no seu horário certo de estar, para não atrasar as nossas gravações. Porque eu ainda não estou seguro se a voz da Zezé Mota, lendo a carta da Esperança Garcia, entra enquanto ela visita e reage, ou se eu mantenho isso em silêncio e deixo a leitura num outro momento,
quando a câmera vai passeando, passeando mesmo, um longo plano sequência em que a gente vai descobrindo tudo. Ela de lado, tá? Entendeu? Tá. Aqui você vai e pega ela de lado, o que você puder pegar aqui da relação dela de lado com a casa de trás, vai ficar muito bonito. Pelo texto que ela vai ler depois da Esperança Garcia. A partir daqui é um balé, que aí depende de onde ela vai. É isso aí, Bruno. A casa, ela de lado, entendeu? A gente vai revelando aos poucos, agora ela vai ficar de costas. Vou deixar ela entrar. Para a tua esquerda. Primeira porta ou segunda? Pode ir direto aí, agora está contigo. Vai descobrindo, agora vai descobrindo. Quando Douglas me falou ontem à noite que hoje essa gravação seria esse passeio pela casa, né? Sem que não teria perguntas e respostas e nem, enfim, que era só o sentir. E falei, meu Deus, que responsabilidade. Mas no que eu vi a casa de fora, eu já fiquei impactada. E quando eu entrei nela, aí eu realmente, sabe, não precisei fazer nenhum esforço, nada assim calculado, nada programado em termos de comportamento, enfim. E teve coisas assim que mexeram muito comigo, tipo o pelourinho que está meio desmontado, mas que a gente sabe que, né? Que ali foi um pelourinho, que aconteciam torturas. Teve momentos até bem difíceis, assim, porque não queria desabar de vez, eu queria que a gente completasse essa... Eu quero muito gritar para o mundo, contar para o mundo a história dessa mulher que eu acho que é injustiçada. Eu quero mergulhar mais na vida dela e divulgar a existência de Esperança Garcia, que é muito importante. Um terceiro momento é no casarão da Ininga, que era um passeio de Zezé Mota por esse casarão, né? Era o primeiro contato dela com esse casarão. Então montamos luzes aéreas, né, para deixar livre o espaço para ela caminhar. E essa luz só para compensar essa luz naturalista, né? Se foi só um reforço que colocamos lá, mas mantendo a ideia naturalista de luz do casarão. Ele me vendeu essa fita e me vendeu 6 pacotes de fita Hellman. Não é que esse som tem que ser buscando uma literalidade do universo dessa época, mas trazendo símbolos que possam traduzir um pouco da sensorialidade que é alguém preso, alguém que quer respirar, que quer viver, né? É um desafio, assim, buscar dentro de coisas obscuras, dentro de coisas muito sofridas, né? São símbolos que a gente está aqui tentando pegar elementos do ferro, né? O próprio silêncio da casa, né? que é o silêncio de uma época mesmo, né? Que agora se faz urgente, assim. Esse é um filme que eu considero um filme urgente. Estamos aqui, eu e minha companheira Tina, estamos aqui em Teresina ainda nesse momento. A gente esteve imersa praticamente uma semana, podemos dizer, porque chegamos, saímos de casa na segunda-feira
e retornaremos na sexta agora, que é hoje, e a gente se encontra ainda neste hotel maravilhoso, um hotel muito bom, um hotel muito receptivo, onde as pessoas tratam a gente muito bem, com respeito, e onde o nosso querido diretor Douglas Machado, né, ele fez questão de que Chitara e Tina estivessem instaladas e fossem recepcionadas no mesmo hotel que Zezé Mota. No mesmo hotel que Zezé Mota. Porque é uma questão de paridade para ele, para o Douglas Machado, né? Visitando o arquivo público do Piauí. Ação! Hoje, refletindo, depois de tudo que a gente fez sobre a Carta de Esperança Garcia, esse documentário que vai aí ser um leque para o mundo, para continuar essas lutas, as nossas lutas, eu amanheci dizendo assim, eu não posso parar, porque através de mim, através das outras companheiras, das outras jovens, a nossa luta, ela é uma luta imparável, porque a sociedade ela existe, o mundo é perverso, e se a gente parar, a gente é engolido. Então, deixa aí que eu boto em cima. Não sabíamos, né? De repente ele convocou uma reunião que queria fazer as gravações aqui no teatro e que contaria com a equipe, que sempre já conhecia de outros valores, de suas apresentações, mas nunca tinha trabalhado com ele assim. E foi por demais prazerosa, porque até o próprio homem da cenografia chegou, se incorporou conosco, pegamos os materiais, ele fez um trabalho de uma escultura que ficou imaginário na cabeça de todos, como é que com materiais velhos, ferro, que estavam no porão, e conseguimos fazer um trabalho tão bonito e que repercutiu muito assim na inclusão do próprio projeto, que era o roteiro em si. Meus 30 e poucos anos de teatro, não havia praticado esse tipo de trabalho, muito silencioso, muito repetido, né? Que nós recebemos, no caso, os espetáculos, já vem pronto. Só, nossa casa só de apresentação, não é de criação, não é de ensaio, não é de montagem. Então, foi uma experiência nova e que eu adorei. Fiquei muito alegre com o convite e com o resultado. Espera aí, segura aqui. Não, está seguro. Está seguro, tem certeza? Tá bom. Desde o início, eu
eu quis explicitar maximamente a Caixa do Teatro 4 de Setembro, explorar essa profundidade de 10 metros do palco, uma altura extraordinária de mais de 10 metros, entregar as traves de iluminação, os cabos de aço que regulam todos os dispositivos cênicos, até mesmo esses grandes estojos pretos, esses containers que guardam refletores e outros equipamentos. A mim me pareceu que essa monumentalidade era a primeira forma de reconhecimento do protagonismo dessas mulheres que encarnam hoje no Brasil real a saga da Esperança Garcia. Por outro lado, trazer essas entranhas, o estômago do teatro, a boca de cena, significaria rever a ideia, né, de urdidura, porque urdir o algodão significa articular os fios de modo a tramar o tecido. E a minha ideia ali era tramar a honestidade, a nudez como característica de uma nova história social e política brasileira. Né? A Carta de Esperança Garcia é o cinema brasileiro somando esforços, né, a uma revisão de 400 anos, né, de história da escravidão e de formas contemporâneas de escravismo. É uma forte ferramenta contra o racismo estrutural. A primeira coisa que eu me preocupei era que fossem mulheres diferentes e muito representativas, né? Mulheres que fossem diferentes nas suas funções, no seu trabalho, mas que dentro disso tivesse um passado, tivesse um legado relacionado à questão social. Que todas elas fossem guerreiras, que todas elas fossem envolvidas no seu campo de trabalho, no seu campo de atuação, para que tivesse vivência. Não adianta você colocar uma questão sobre Esperança Garcia, que vivenciava todas essas questões, se essas mulheres também não estão envolvidas como ela. Entende? Então eu precisava de um elenco que tivesse um leque amplo e diferente, mas que ao mesmo tempo estas cartas e as reivindicações fizessem parte delas. Foi assim que veio a escolha. Acho que a única diferença é que nós trabalhamos desde o início com a professora Maria Sueli, da qual todos nós temos profunda admiração, mas por questões de saúde ela teve que se afastar, não é? Ela estaria conosco conversando. Eu fiquei muito impactada com os olhares. Receber essa equipe do Esperança Garcia com a direção do Douglas foi muito importante, principalmente por essa troca que aconteceu entre as duas equipes, a dele e a do teatro, onde possibilitou essa troca de informações, essa energia que emana da própria casa. E nós ficamos muito felizes e estamos torcendo aqui por um resultado positivo desse trabalho que a cidade aguarda. Quanto à integração das equipes, ela se deu de uma forma até bem surpreendente. A gente desenvolveu, se entendeu com uma facilidade muito grande, desenvolvemos um bom trabalho aqui. E uma coisa nova para a gente, porque até então a gente não tinha essa ideia do cinema se acoplar dessa forma ao teatro. Foi uma experiência muito boa, muito aproveitada profissionalmente. Sempre é uma oportunidade você interagir com pessoas novas, aprender e ensinar ao mesmo tempo, né? Porque era um grupo formado só por pessoas bem experientes, profissionais mesmo, então não tinha como não sair legal. A maior felicidade que eu tive em trabalhar nessa produção foi porque havia uma integração, havia uma
uma qualidade muito grande na reunião das pessoas, nos encontros, não havia estresse, todo mundo estava muito envolvido, muito apaixonado, então acho que fluiu super, super bem. Não se tinha nada que pudesse se desenhar ou se pintar o rosto de uma pessoa que a gente está no imaginativo, né, cara? Ela está numa outra esfera. O único legado que ela deixou foi a escrita, né, a carta. E hoje existem várias Esperanças Garcias que sabem ler, que sabem escrever e, no entanto, não tem a quem recorrer. E os filhos estão nas penitenciárias, né, cara? Eu já estava fazendo um trabalho, desenvolvendo um trabalho com os meus familiares, né, cara? Porque, assim, eu sou um cara que fui criado numa família onde o número de mulheres era muito grande. E ainda é, né? O número de mulheres hoje é superior. E eu nunca tinha retratado minha avó, sabe, minha mãe. E eu resolvi fazer esse trabalho, mas de uma forma que eu pudesse conceitualizar dentro dessas questões que hoje são tão debatidas, né, cara? E aí o Douglas apareceu um dia para me fazer uma visita lá no meu ateliê e começou a ver umas coisas e eu disse: ó, Douglas, eu tenho um trabalho que eu estou desenvolvendo que é uma espécie de biografia da minha família. Mostrei para ele. Aí ele olhou e disse: pronto, é isso que estava faltando. Vamos fazer isso para o documentário? Aí eu digo: nada mais justo do que você universalizar, hein? Já que essa minha proposta ela é muito pessoal, eu posso muito bem fazer essa pausa e colocar várias mulheres. O Douglas e o Brendo, quando decidiram trabalhar em um suporte superior a 4K, a câmera que eles escolheram foi a Blackmagic 6K. E com isso, a gente precisaria de profissionais bem específicos para trabalhar com esse equipamento. Então o Brendo trouxe um assistente de câmera dele, lá de Recife, o Rafael. A gente trouxe uma logger GMA também lá de Pernambuco, que é a Beatriz, a Bea. E aí aqui em Teresina trabalhou eu e o Alexandre Rufino, que é um profissional que já tem um tempo de mercado dentro do cinema local. A sintonia com os profissionais de fora, a gente trabalhou como um organismo só, então não teve dificuldade nenhuma e a gente se divertiu, a Chitara está desenvolvendo um trabalho de vídeo através de captação com celular lá na comunidade quilombola dela. E aí a gente se divertiu, aproveitou para trabalhar e se divertir, porque o cinema é uma coisa que tem que aproximar as pessoas, não só colocar pessoas juntas numa sala de exibição. A gente tem que aproximar de todas as formas e colocar profissionais e pessoas amadoras e pessoas que têm vontade de conhecer como é o processo do fazer cinema. Eu acho que o Cartas Esperança Garcia foi muito isso também. Foi um organismo de trabalho voltado para executar um filme, para desmistificar essa coisa do cinema, tá entendendo? Então a gente trabalhou com muito afeto, com muito carinho, a gente abraçou esse projeto. A partir do clamor, do pedido dela, a gente trazendo aqui para 2022, somos esperanças diariamente, porque pouca coisa mudou daquele de 1770, quando foi feito aquela carta, para hoje. Continuamos pedindo e exigindo nossos direitos.
que eu estou ainda adormecida, viu? Eu estou adormecida, é muita emoção. Está alegre, né? Está feliz, né, Tina? Está feliz, Tina? Está feliz, sim. Você arrasou, mulher, arrasou. Né? Aconteceu. Eu melhor, olha aí, eu estou mais feliz ainda de estar com as duas aqui conosco. Aconteceu, viu? Gente. Depois olha, de tantos percalços, né, Tina? Depois de tantos percalços, deu certo. Sim. Você é a nossa rainha negra, gatinha. Gardenha, mais uma vez. Eu te agradeço. Muito grata. Reunir, né, uma equipe profissional qualificada, no qual o Douglas resolveu isso muito bem, trouxe profissionais de Recife, contratou outros profissionais aqui em Teresina, e era uma vontade que ele tinha, sim, de fazer uma equipe genuinamente nordestina. Os equipamentos também de última geração foram alugados, não só com esse pessoal de Recife, como também com o nosso pessoal aqui em Teresina. Era de fato uma exigência dele ter essas câmeras de última geração, né, que são as câmeras 6K, e parece até uma brincadeira, mas isso tudo foi muito proposital, já que nós tivemos 6 mulheres, né, e tudo isso lembrando do número 6, que a carta de Esperança Garcia foi escrita por ela dia 6 de setembro. E isso eu quero deixar registrado, que a nossa equipe ficou unificada com os profissionais vindo de fora e daqui, e foi simplesmente uma interação magnífica de afeto e de compromisso com o filme. A Carta de Esperança Garcia foi um apelo, né, e que nos remete aos dias de hoje. E a importância da carta é a educação, né, porque se a Esperança Garcia não soubesse ler, essa carta não teria trazido, né, provocado a discussão que provocou, que está provocando nos dias de hoje. Uma carta que foi escrita em 1770 e que é contemporânea, ainda é contemporânea, que deu importância à carta. A própria existência da carta é o fato da Esperança Garcia saber ler, né? Ou seja, ela aprendeu a ler, ela fez um registro, ela reclamou dos maus tratos, ela solicitou, pediu socorro, né? E hoje a educação ela continua sendo muito importante, né? Ou seja, o pedido de socorro do século de 1770, ele continua nos dias de hoje. Foram muitas Esperanças Garcia que nasceram e ainda é muito desconhecida a história dela, se considerar o universo brasileiro, mas ela é muito conhecida no meio dos historiadores, dos pesquisadores, e a gente quer mostrar para o mundo que existiu em 1770 uma mulher que teve a coragem de denunciar a situação de maus-trato que ela vivia, sendo uma pessoa escravizada, os maus-tratos que ela sofria. Descreveu textualmente assim que foi jogada do sobrado abaixo e não morreu pela graça de Deus, ela mesma diz isso. Então, é uma história comovente e estimulante para a luta do povo negro, para a luta de todas as pessoas que lutam contra a injustiça. Porta fechando porta e servindo cafezinho. Filma. Sim, senhor, sim, senhora. Comecei a reclamar. Foi muito importante. É. Imagina como foi importante. É. Até os atrizes que vieram depois. A Chica da Silva me libertou. Falava certo. Sim, a Chica da Silva. Em todas as épocas tem uma grande mulher. Eu já percebi isso. Então foi um prazer enorme.
Já faz parte assim da minha proposta de vida fazer com que Esperança Garcia seja conhecida por todos os brasileiros, para que esse esperançar se espalhe por todo o Brasil, né? E para que ela inspire muitas outras mulheres, como tem me inspirado nesses dias em convivência com ela. Estou aqui.